Verdinha, chegou sua vez, né? Bom, essa motocicleta aqui a gente vai trocar bico injetor dela, uma Kawasaki R6N, e ela tá com outro probleminha aqui também. Escuta esse barulho, ó. Isso aqui, gente, placa da partida. O nome técnico é embreagem unidirecional da partida, né? E ela tá deslizando na partida aqui. Na hora que eu desmontar aqui o sistema, eu vou explicar como é que funciona e o que pode fazer para evitar o problema dela desgastar rápido. Bom, tá aí, né, gente? Tá desmontado aqui. Isso aqui é o campo de bobinas, né? O magneto que tem imã aqui, ele vai girar. Ele vai girar em torno desse campo de bobinas de cobre, né? Vai produzir um campo eletromagnético. Mas isso aí é outra coisa, é o sistema de carga. O que nos interessa é isso aqui, ó. Tá vendo? Ela só roda numa direção. Na verdade, quem roda é o motor, né? O motor de partida aciona as engrenagens, que acionam ele. E logo quando o motor entra em funcionamento, ela fica parada. O motor fica rodando, ela fica parada. Tá vendo? Ó, pra trás aqui, tá rodando, pra frente não. Tem uma folga aqui muito grande, eu já vi aqui. Desmontar isso aqui agora e vamos ver os roletinhos lá, como é que estão. Bom, tá aqui, né, retirado já o magneto aqui, amigo do Wolverine. Funciona assim, galera, ó. Ela só pode rodar em uma direção. Então, na hora que você aperta a partida lá, o start, ela faz isso aqui, ó. E movimenta o magneto e a ponta do virabrequim, né? Aí, assim que o motor entra em funcionamento, o magneto gira e ela fica parada, tá vendo? Bom, o que tá acontecendo? Na hora que você tá dando a partida, ela tá criando uma folga. Na mão aqui eu não vou conseguir. Mas olha só aqui, ó. O problema tá aqui, ó, nesses calos, tá vendo? Tem calos aqui e aqui nos roletes também lá, ó. Trocar a peça. Ah, as causas, né? Então, tem alguns motocicletas que o problema disso aqui é crônico. Phaser 250, Yamaha, ZX6, ER6, que é essa aqui também. Mas se você trocar o óleo sempre e evitar uma regulagem rica na mistura, né, que quando mistura gasolina no óleo, atenua o problema. Porque isso aqui é uma área de difícil lubrificação. Então, quanto melhor tiver o óleo, para tudo no motor, né? Bom, é isso.